Olá, gente boa. Meu nome é Silvia. Sejam muito bem-vindos ao meu canal. Quem ainda não me conhece, por favor, assista a aula até ao fim. Vai ser uma aula muito boa e eu espero que me acompanhem até ao final. Então, se gostarem, depois deixem lá o vosso like. Os vossos comentários, as vossas opiniões, enfim, interajam comigo. Quem ainda não é, está inscrito, por favor, subscreva o canal e não se esqueça de clicar lá no sininho para acionar as notificações, porque sempre que eu postar ou baixar uma, uma nova vídeo aula, vocês vão receber esse. Aviso. Então, dito isto, vamos começar a nossa aula de hoje. O que é que eu vos trago hoje? Hoje eu venho aqui e vou-vos mostrar o meu Kit Spa, que está lá todo em pormenor na minha página do Facebook, que para quem não sabe é Coisas e Loisas, e tem esta foto de perfil que é para vocês poderem encontrar mais facilmente. Lá no Facebook também é muito mais fácil vocês poderem interagir comigo do que aqui, que às vezes há pessoas que não gostam de comentar porque fica identificado. E assim, lá no Facebook, podem falar comigo com muito mais privacidade, muito mais facilmente e de uma forma mais rápida. Então, deste meu Kit Spa, hoje eu trago-vos. Esta toalha de mão, que é uma toalha lindíssima, que eu para conseguir ter este trabalho fiz e desfiz, fiz e desmanchei montes de vezes e cheguei a este ponto que eu acho que é lindíssimo, dá um acabamento muito bom, fica muito fofo. Oh, fica assim muito fofo e fica muito bonito. Parece assim uma coisa muito complicada, mas vocês vão ver já já que não é nada difícil. Quem me conhece e quem me segue já sabe que eu não gosto de vídeos muito compridos. Porque eu também gosto de assistir a videoaulas e, quando elas são muito grandes, eu fico saturada e depois não, não consigo ouvir, ouvir até o fim. Então, eu gosto de vídeos pequeninos com uh, o essencial daquilo que vai ser passado no o trabalho que vai ser ensinado e fica por aí. E vocês já me vão conhecendo, sabem que eu faço uma amostrinha que depois eu explico. Tudo direitinho para vocês terem o tamanho que eu mostro. Então vamos lá começar. Linha e agulha. A agulha tem que ser numa espessura acima da recomendada para o fio, que é para dar este acabamento fofo que eu vos mostrei. Porque se ela for do aconselhada para o fio, e se vocês tiverem um ponto mais apertado, ela não vai ficar tão fofa então vamos começar fazer o primeiro nozinho para temos a nossa primeira argolinha e vamos já fazer a nossa corrente a nossa, o nosso cordão com correntes e eu vou aqui fazer 12 correntes mas vocês para fazerem este tamanho que eu tenho aqui vão fazer 48 correntes um dois três 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 e 12. Eu fiz 12, vocês terão aqui já feito as 48 correntes. Subimos com duas correntinhas, laçada na agulha, e na terceira, 1, 2, 3, vamos fazer um ponto alto. Saltamos uma corrente da base e na próxima fazemos um ponto baixo. E no mesmo lugar, um ponto alto. Vamos repetir. Saltamos uma corrente e na seguinte fazemos um ponto baixo e um ponto alto. Saltamos uma corrente e na próxima. Um ponto baixo e no mesmo lugar, um ponto alto, saltamos uma corrente e na próxima, um ponto baixo e um ponto alto no mesmo lugar. E aqui já vamos terminar a nossa carreira. Saltamos um ponto e no próximo, está muito apertado. Apenas terminamos a carreira com apenas. Um ponto baixo, damos aqui assim uma esticadinha e está desta forma. Tá, vamos subir com duas correntes: uma e duas. Viramos o nosso trabalho, lançada na agulha, e aqui neste primeiro espaço, neste primeiro ponto, nós vamos fazer um ponto alto e agora vamos repetir. Saltamos um ponto e no próximo um ponto baixo e um ponto alto no mesmo lugar. Saltamos um ponto e no próximo um ponto baixo e um ponto alto no mesmo lugar. Saltamos um ponto e no próximo um ponto baixo. E um ponto alto no mesmo lugar, saltamos um ponto e no próximo um ponto baixo e um ponto alto no mesmo lugar. E ainda temos aqui mais dois pontos, mas esta carreira termina naquela correntinha. Na segunda correntinha da nossa carreira de baixo, foi como nós iniciamos o nosso trabalho aprendemos tá, ali e fazemos apenas um ponto baixo e terminamos a nossa carreira. novamente subimos com duas correntes lançada na agulha no primeiro espaço. um ponto alto e segue a repetição. salta um ponto no próximo, um ponto alto. salta um ponto no próximo, um ponto baixo. E um ponto alto, salta um ponto no próximo, um ponto baixo e um ponto alto, salta um ponto no próximo, um ponto baixo e um ponto alto, e chegamos ao fim da nossa carreira. Ali eu costumo fazer assim para vos ensinar bem. Eu devo ensinar que vocês é. Na primeira, segunda correntinha, enfiam a agulha, tá? Enfiam a agulha e fazem o ponto baixo ali, tá? Fazem ali o ponto baixo, na correntinha. Eu faço batota, porquê? Porque eu, neste espaço aqui, tá? Neste espaço aqui, faço um ponto baixo, que é só para facilitar... O meu trabalho, que às vezes enfiar a agulha naquela correntinha fica mais difícil, então eu faço aquela batota. Mas vocês devem fazer, se vocês quiserem. Se não fizerem, podem fazer batota também, que ninguém vai uh, vai achar que vocês fizeram batota, tá? Temos assim o nosso trabalho e vamos continuando. Subimos com duas correntes, laçada na agulha e começamos no primeiro espaço. Com um ponto alto. E vamos saltar um ponto e um ponto baixo e um ponto alto no mesmo lugar. Estão a ver porque é que eu estou a fazer uma amostrinha pequenina, porque as repetições são sempre a mesma e assim vocês uh, conseguem uh, perceber que é muito fácil o ponto, não tem nada que saber, é só um ponto baixo e um ponto alto no mesmo lugar, separados por um espacinho de um ponto, tá? Chegamos ao fim. Depois a única coisa que muda são quando nós precisamos de virar o nosso trabalho que termina apenas com um ponto baixo e nós aqui diminuímos um ponto porque precisávamos do ponto alto, mas quando nós viramos o nosso trabalho, subimos com duas correntes: uma, duas, e aqui vamos aumentar o ponto que não fizemos na carreira de baixo. Então temos sempre o mesmo número de pontos nas nossas carreiras, porque chegamos ao fim, não fazemos um ponto, mas quando viramos, estamos a aumentar. Por isso é que temos sempre o mesmo número de pontos em todas as carreiras. Vamos lá então continuar com as nossas carreiras, tá? eu aqui vou fazer apenas um mini, uma mini toalhinha, como vocês veem, a minha tem 12 pontos, a vossa tem 48 e tem 24 bloquinhos de dois pontos. Tá? Vocês têm que ter atenção a isso, 48 pontos, metade são 24. Vocês estão a fazer blocos de dois pontos, um ponto baixo e um ponto alto. No fim tem que ter 24 bloquinhos, ó. São estes bloquinhos que se vêm aqui. ó estão a ver um, dois, três, quatro. Vocês têm que ter 24 destes bloquinhos em 48 pontos na, da corrente inicial do cordão inicial. Chegando então aqui ao fim, vamos terminar apenas com um ponto baixo, vamos subir com duas correntinhas, virar o nosso trabalho e fazer aqui um ponto alto. Vocês se repararem, vocês vão estar a trabalhar sempre em cima do ponto baixo da carreira da base. Eu vou vos mostrar assim mais perto. Oh, este é o nosso ponto baixo. E este tem aqui o vizinho do ponto alto e o vizinho do ponto baixo. Nós estamos a trabalhar em cima do ponto baixo. Se vocês virem, que estão sempre a trabalhar no ponto baixo, nem precisam de estar a saltar um ponto. o oh, Ponto baixo está ali. Eu vou fazer ali o meu ponto baixo e o meu ponto alto naquele, ó, é o ponto baixo, ó. Eu vou trabalhar sempre em cima do ponto baixo. Chegando ao fim, um ponto baixo. Duas correntes, laçada na agulha, no primeiro ponto, um ponto alto e vamos já para... O próximo ponto baixo, fazer um ponto baixo e um ponto alto no mesmo lugar. Um ponto baixo e um ponto alto no mesmo lugar. Um ponto baixo e um ponto alto no mesmo lugar. Um ponto baixo e um ponto alto no mesmo lugar. Um um no mesmo lugar. Chegando ao fim da carreira. Acabamos a carreira apenas com um ponto baixo, tá? Oh, o que é que eu vos quero mostrar agora? Vou soltar aqui a agulha e eu tenho no meu início tenho um, dois, três, quatro, cinco bloquinhos de dois. Desculpem. E então em cima eu tenho que ter os mesmos cinco bloquinhos. Eu tenho um, dois, três. Quatro, e então preciso ainda de fazer mais um. Vou fazer mais uma carreira, tá? Então, vamos lá. Um, duas correntes para subir, laçada na agulha, um ponto alto no primeiro ponto, no próximo ponto baixo, eu vou trabalhar um ponto baixo <coughs> e um ponto alto, no próximo um ponto baixo e um ponto alto no próximo ponto baixo, um ponto baixo e um ponto alto. No próximo ponto baixo, eu vou trabalhar os meus dois pontos aqui. Eu já terminei e vou dar a volta. Eu acho que aqui ainda não está em formato quadrado. Então, eu vou fazer mais uma correntinha ou mais uma carreira para ficar com Uh, a, minha, a minha toalhinha é em quadrado. Tá? Então, vou contar outra vez. 1, 2, 3, 4. Então, eu há um bocado contei mal. É por isso que ela não está em quadrado. 1, um, 2, correntinhas para subir, laçada na agulha, 1 um ponto alto, um salto um ponto, um ponto baixo e um ponto alto. Salto um ponto, um ponto baixo e um ponto alto. Salto um ponto no próximo. Um ponto baixo e um ponto alto. Salto um ponto no próximo ponto. Um ponto baixo e um ponto alto. Termino a carreira com um ponto baixo. Já está quadradinho. Olha, eu vou abrir aqui o trabalho para vocês verem o efeito que dá olha que bonito tá olha 1 2 3 4 e 5 eu tenho 1 2 3 4 5 na base 1 2 3 4 e o 5 está aqui tá então eu já tenho o meu trabalho em quadrado eu para fazer quadrado tenho que ter o mesmo número de bloquinhos na base que eu tenho na altura, que é para ele ficar em quadrado. Mas se eu quiser ficar fazer em retângulo, eu vou fazer mais bloquinhos de dois aqui na base e menos na altura, tá? Se vocês quiserem fazer uma toalhinha retangular ou uma manta de bebê ou outra coisa, qualquer uma peça, qualquer que vocês queiram fazer retangular, já sabem que o número da base é diferente do número de bloquinhos que está na altura então, terminando o nosso quadrado, vamos fazer então o um embelezamento à volta. Como é que eu faço isso? Subo quatro correntinhas, três, quatro, lançada na agulha e no mesmo espaço eu vou fazer um ponto alto. Aqui nós estamos na lateral, não estamos, então eu vou fazer um ponto alto em cada. Espaço que eu encontro. Oh, tenho aqui um espaço, eu vou fazer um ponto alto, tenho aqui este espaço, eu vou fazer um ponto alto, novo espaço, um ponto alto, aqui um ponto alto, novo espaço, um ponto alto e chegando aqui. À esquina do meu trabalho, eu vou fazer um V. Um ponto alto dentro do espaço, uma correntinha e um novo ponto alto dentro do mesmo espaço que é para virar, tá? Eu aqui já vou aproveitar para rematar este fio, que vou trabalhar dentro, vou trabalhar o fio dentro, talvez tá a ver, ver? ficar aqui por baixo e já fica rematado. Então, Aqui eu vou fazer um ponto alto no próximo espaço, e como eu estou aqui a trabalhar no início do meu trabalho, em cima do meu cordão, eu vou fazer um ponto alto no meio dos dois pontos do bloquinho. No espaço entre os dois bloquinhos, eu faço um novo ponto alto e depois tenho o meu bloquinho com os dois pontos eu vou fazer lá um ponto alto no espaço entre os bloquinhos que é bem mais visível estão a ver eu vou fazer um ponto alto e aqui para vou tirar o fio que é para, para vocês verem melhor no espaço entre os dois pontos aqui ó eu vou fazer um ponto alto tá aqui Outro ponto alto, o espaço entre os dois pontos, um ponto alto, aqui no espaço entre os dois bloquinhos, eu vou fazer um ponto alto e cheguei à esquina do meu trabalho. Vou fazer aqui um novo vizinho, um ponto alto, uma corrente e um ponto alto no mesmo lugar. E já vou trabalhar na outra lateral fazendo um ponto alto em cada espaço que eu encontrar, tá? Ó, oh, vou fazer pontos altos em cada espaço que eu encontrar, tá? Aqui assim, um ponto alto em cima de cada espacinho que eu encontre para introduzir a minha agulha. Aqui já fiz. Vou fazer outro aqui. Aqui. E já cheguei à esquina. Eu aqui tenho a minha correntinha de subir. Tenho que ter atenção. Porque ela às vezes fica escondida e eu ali fazia assim. E tinha os dois pontos. Tenho que ter atenção porque ela fica escondida, as minhas correntinhas. Estão a ver? Ficam escondidas. E depois... Eu apanhava os dois pontos, então, aqui eu faço um ponto alto, uma correntinha e um ponto alto no mesmo lugar. Aqui vai ser fácil porque eu tenho os meus pontos todos marcados com os vezes. Vou fazer um ponto alto em cima de cada ponto alto, aqui não há dificuldade nenhuma, é fazer um ponto alto sobre cada ponto alto. <coughs> Eu peço desculpa, estou assim a ficar com a garganta um bocadinho seca. Eu gostava que vocês me dessem uma ajuda, porque eu fiz e desfiz muitas vezes esta toalhinha até conseguir chegar a um ponto que me agradasse. E eu cheguei a este ponto, mas eu não sei como é que é de chamar a este ponto. Eu gostava que vocês me pudessem ajudar, deu-me sugestões de ponto, de nomes que eu posso dar. A este ponto magnífico. Se vocês já viram este ponto em algum lugar e sabem como é que ele se chama, então ajudem-me porque não sei se já terá sido inventado, se já existe. Eu sei que foi uma criação que consegui, tendo, fazendo e desfazendo muitas vezes, cheguei a este ponto que eu achei muito bonito para estas toalhinhas, mas não sei como é que se chama, não sei se ele já existe, sei que esta toalhinha é uma criação minha da minha cabeça enquanto fazer e desfazer, por isso, se conhecerem este ponto, se souberem que ele já existe em algum lugar, deem-me uma ajuda, digam-me um nome ou deem sugestões para o nome deste ponto tão bonito. Chegando aqui ao último ponto, eu vou fazer o ponto. E vou aqui à minha, estas minhas correntinhas, um, dois, três, e vou introduzir a agulha fazer aqui um ponto baixíssimo. Tá? E já terminei aqui a minha volta em pontos altos. Agora vou fazer a parte final, que é esta parte assim que faz este efeito ondinhas, que é um, uma, uma decoração que eu costumo utilizar muito nos meus trabalhos. Em, vocês já devem ter visto em algumas uh, das minhas aulas que eu gosto muito de terminar porque acho que fica, é muito simples e fica muito diferente do que se nós terminássemos assim, apenas assim a toalhinha, dando-lhe esta gracinha. Eu acho que fica muito mais bonito. Então vamos lá fazer isso. No espaço do V que fizemos, eu introduzo a agulha e vou fazer um ponto baixíssimo. Faço uma correntinha e no mesmo espaço eu faço um ponto baixíssimo. Agora, no primeiro ponto, eu vou fazer. Não, perdão, desculpem. Faço um ponto baixíssimo. Eu vou vou desmaixar e vou fazer de novo. E eu terminei aqui a minha carreira. Vou introduzir a agulha, fazer um ponto baixíssimo para caminhar lá para dentro, uma corrente e dentro do mesmo espaço um ponto baixíssimo uma corrente e no próximo ponto um ponto baixíssimo uma corrente e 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 um ponto baixíssimo e chegamos aqui ao outro vizinho eu vou lá para dentro vou primeiro fazer uma corrente vou lá para dentro fazer um ponto baixíssimo uma corrente e um ponto baixíssimo ou seja dentro do V eu vou fazer dois pontos baixíssimos continuo com uma corrente e no primeiro ponto Ai, desculpem, estou a ficar um bocado garganta um bocadinho seca. No primeiro ponto, fazer um ponto baixíssimo. Subo com uma corrente, um ponto baixíssimo, uma corrente e um baixíssimo. Uma corrente, um baixíssimo. Uma corrente e um baixíssimo. Uma corrente e um baixíssimo. Uma corrente e um baixíssimo. Meninas, estão a ver. Ó. Oh, o nosso trabalho vai ficar todo assim. Olhem que coisa mais linda, mais fofa este ponto é delicioso. Dá um ar de uma coisa muito trabalhosa, mas como vocês viram é uma coisa super simples. eu gostava muito que vocês tirassem fotografias aos aqueles trabalhos que vocês vão fazendo com as minhas aulas, para eu ver aquilo que vocês vão fazendo. E para que eu vou ficar muito contente de ver os vossos trabalhos com os meus ensinamentos. Eu acho que já não, vai, não é necessário terminar, vocês vão terminar de fazer este ponto eh, a, a toda a volta. Se não quiserem, podem deixar assim. Fica à vossa escolha. Então dou por terminada a aula de hoje, espero que tenham gostado, espero que deixem o vosso like, que partilhem com as vossas pessoas porque só assim é que eu vou conseguir crescer e chegar a mais pessoas e eu ajudo-vos ensinando, vocês ajudam-me partilhando. Façam crochê, façam o favor de ser felizes, aguardem para uma próxima aula que eu já tenho aqui umas ideias para vos mostrar, até lá. Um beijo no coração de todos vocês e tchau!